Henrique Medina, o grande pintor retratista português, internacionalmente conhecido e apreciado, é um dos casos raros de triunfo fácil, de vitória segura e definitiva, de consagração rápida através das primeiras obras, logo reveladoras de um talento excepcional e de uma personalidade vincadíssima, que haveriam pelo tempo adiante de transformá-lo em pintor da moda, discutido e disputado em várias latitudes. Medina, o retratista português de maior fama mundial, nasceu no Porto em 1901 e, depois de ter cursado ali as Belas Artes, como discípulo de João Marques de Oliveira e de Cândido da Cunha, ensaiou em Lisboa e Paris os primeiros voos da sua esplêndida carreira, trabalhando e aperfeiçoando-se, para se fixar a seguir durante alguns anos em Inglaterra, onde sofreu a influência dos coloristas insulares, distendendo a sua primitiva forma um pouco mais enérgica. Finalmente, estabeleceu residência em Hollywood, entrando em contato com as celebridades da tela e sendo ele próprio o artista preferido das grandes produções norte-americanas, sempre que se trate, como no caso do retrato de Dorian Gray, de realizar uma obra de excepcional envergadura que fascine todas as plateias cultas e sensíveis do mundo. Eis o breve resumo da história brilhante de Henrique Medina, um dos grandes triunfadores portugueses do seu tempo e um dos grandes pintores retratistas de todos os tempos, aquém e além fronteiras. Depois da vida do artista, e como parte integrante dela própria, reparemos em alguns aspectos da sua obra admirável. Aqui o vemos, dando os últimos retoques ao quadro a que serve de modelo outro artista, o escultor Leopoldo de Almeida. Uma grande figura da ciência portuguesa, o professor Egas Muniz, prémio Nobel da Medicina, pousa também para Henrique Medina. E não pode deixar de impressionar o espectador a semelhança flagrante entre o modelo e a figura criada no quadro. Só um pintor de méritos ímpares pode realmente oferecer-nos tão nítida e perfeita sugestão de vida. Henrique Medina levanta o pano que cobre o quadro das fiandeiras. E novo deslumbramento de cor e de perfeição, de delicadeza e de fidelidade, se patenteia aos nossos olhos na graça tocante de uma tradição antiquíssima. Agora é o porte castiço e dourairoso de uma linda sevilhana em dia de festa religiosa que o gênio de Medina generosamente entrega ao entusiasmo da nossa contemplação. Sua Eminência, o Sr. Cardeal Patriarca de Lisboa, D. Manuel Gonçalves Cerejeira, parece querer sair da tela em toda a altura do seu esplendor espiritual, de tal modo subfocá-lo o talento do artista. Não para, na Galeria de Henrique Medina, o desfile das grandes celebridades. Depois de um príncipe da Igreja, um príncipe real, Sua Alteza o Senhor Dom Pedro de Bragança.
príncipe ainda, um príncipe eleito da poesia portuguesa, António Correia de Oliveira. O primeiro retratista português reproduz a figura do primeiro estadista de Portugal, Salazar e Medina, a vitória de uma carreira política e o triunfo de uma carreira artística. Dois homens, dois cartazes de prestígio para o seu país e para a sua época. O chanceler da Universidade de Oxford, Dr. Francis Pember, um dos muitos vultos de grande categoria intelectual que o pintor surpreendeu através das suas peregrinações artísticas por várias nações do mundo. Grey Garson, nome de primeira grandeza da cinematografia mundial. Bonita, elegante e emotiva, deixou-se prender assim pela paleta mágica de Henrique Medina. Lili Pons, uma voz de ouro que anda nos ouvidos de todos os apreciadores do belo canto, também serviu um dia de modelo artista. Também ingressou na sua galeria de telas famosas. Uma senhora da alta sociedade inspirou-lhe este quadro que ele singelamente batizou de Senhora com um Cão. Outro retrato apreciadíssimo do eminente pintor português é este, da senhora de Edgar Robinson. Uma pausa nas figuras conhecidas. Aliás, uma pausa que nos permite entrar nos domínios típicos do folclore através desta mulher mexicana que o pintor arrebatou à multidão anónima e colorida da América. Para que se veja a carnação perfeita na obra do artista, um busto nu. E agora uma tela muito elogiada pela crítica, o modelo e o pintor. Talvez o esboço de uma novela que os seus colegas devem sentir melhor do que ninguém. Mais um nu perfeitíssimo denominado Jovem Norueguesa. Uma linda cabeça de rapariga, com olhos líquidos e profundos. E para terminar em poesia e ternura, a menina e o pato, chilreada de aves e de crianças em qualquer recanto do Minho. Rui Pacheco, Rui Arteaga Preto Pacheco, sendo dos mais novos, é também dos mais categorizados pintores retratistas portugueses contemporâneos. E da sua geração, o que mais altas e firmes qualidades revelou. Nasceu no Porto, como Henrique Medina, 21 anos depois deste, isto é, em 1922. No ramo materno de sua família, houve sempre vocações artísticas e o ambiente em que foi criado serviu-lhe de estímulo e de impulso para a carreira ansiosamente abraçada em horas de inspiração. Quando expôs pela primeira vez este novel pintor, tão discutido pela crítica e pelos colegas, que veem nele uma moderna tentativa de reviviscência do realismo no retrato com todas as suas exatas precisões, provocou de Leitão de Barros um comentário assim. Há muito que não aparece ninguém cuja estreia se marque tão definida, largamente compensada e merecedora de uma abertura imediata de crédito e de confiança artística. É esta a revelação de agora. E foi. Foi realmente uma revelação que, ao longo de 6 anos, em vez de desiludir, aumentou a confiança depositada no seu talento. O processo de execução do Rui Pacheco é o de pintura por sobreposição de camadas de tinta, num extremo acabamento de todos os pormenores, adoçados os contornos, ao fazer passar os primeiros planos em luz para os segundos e daí para os fundos, geralmente de tons escuros castanhos ou de cambiantes sobre o verde. E a sua força,
reside essencialmente no próprio temperamento do artista, na intensidade da concepção, na originalidade da forma e da técnica. Pousa agora para Rui Pacheco, a senhora Dona Ana Carlota de Bragança. Através deste quadro, temos a oportunidade de continuar a seguir de perto os processos do pintor, que nos últimos anos tem concorrido aos Salões da Primavera em Lisboa e às exposições do grupo dos artistas portugueses de que faz parte. Um dos quadros mais discutidos de Rui Pacheco, não só por questões de ordem plástica, mas até por intenções de simbologia doutrinária que alguns querem atribuir-lhe, é o do Sr. Dr. Alfredo Pimenta, que na tela aparece, inconfundível, com as suas luvas, a sua capa e o seu monóculo. Uma das legendas eruditas do Chiado. A tela para melhor se revelar em sinceridade total e louvável, surge-nos Rui Pacheco neste excelente autorretrato. E a sua galeria, recente mas já enriquecida e nobilitada por muitas figuras conhecidas, continua a revelar-se. Ótimo, sem dúvida, este retrato de linhas fidalgas. O senhor e o cão. Eis como lhe chamou o artista, com simplicidade apreciável. Quando os pintores servem de modelo a outros pintores, nascem retratos assim, compreensivos e sóbrios. Rui Pacheco surpreendeu o escritor Eduardo Frias à sua banca de trabalho. E logo a seguir, a um canto da biblioteca, o crítico de arte, Dr. Manuel de Vasconcelos. Velho com barbas. Uma tela expressiva e forte do artista,
em cujos pormenores se deve reparar com atenção. Original quer na concepção, quer na forma, este nu representa ainda o apurado gosto do artista no enquadrar de estranhos e lindos ambientes. Cabelo negro e pele branca, mantilha branca e vestido negro. Um jogo admirável de contrastes, de que resulta a harmonia de um formosíssimo quadro. A mulher do artista que surge nesta tela é o seu mais dedicado modelo. E o modelo eleito de Rui Pacheco. Dois grandes amigos, a menina e o campo. A menina de cabelos loiros em anéis, gola e punhos de renda no vestidinho escuro. Depois da primeira infância, a última infância. Tintas doces do entardecer. Suavidade, ternura, distinção. Três sinais de raça na personalidade do artista.